Jardim Escola Girassóis, nono ano A e B, aula 28. Hello, pessoal, é a teacher Marcela. Tudo bem com vocês? Vamos lá para nossa aula de hoje? Então, na aula passada, nós falamos sobre as if clauses usando o zero and first conditional. Vamos relembrar rapidinho e corrigir os exercícios. Então, aqui, só relembrando rapidinho o uso de cada um deles, no zero conditional, eu uso para falar sobre coisas que são verdades científicas, são fatos, tá? Coisas que são sempre verdade. E o first conditional, eu uso para falar sobre possibilidades, sejam elas no presente ou no futuro. Agora vamos lá corrigir os exercícios do livro da página 40 até a 47. Aqui no warming up a gente tem fotos para vocês combinarem com as descrições. Então temos lá, né? Desigualdade social, letra C, o primeiro texto, a letra F, o Bollywood, que é a indústria de filmes indiana, a letra A, a cozinha indiana, e assim por diante. Na página 42, o final daquele exercício, né? E aí, no número 2, vocês tinham que fazer, explicar em poucas frases o significado da ideia, né? A ideia principal de cada um dos textos da atividade número 1. Então, ali eu trouxe para vocês já uma resposta, não é a resposta obrigatória, tá? Dentro dessa resposta, vocês podem ter modificado um pouquinho de acordo com o que vocês entenderam, usado palavras diferentes, mas essas respostas que estão aí são as sugestões do próprio livro. Aqui, o final do exercício, está no início da página 43. Não sei por que esse slide não está no da aula, mas eu disse que era para fazer o exercício inteiro, então espero que vocês tenham feito todo o exercício. E aqui eu já trouxe do Taj Mahal, do Hollywood Festival e de Bollywood, letra D, E e F, as sugestões de resumo, né, em poucas frases, daqueles textos que correspondem a cada uma desses tópicos. Na página 43 também a gente tem um texto, que era o nosso reading, para fazermos os próximos exercícios. E aí vamos lá para as correções. No número 2, página 44, answer the questions according to the text. Give complete answers, tá? Gente, responder as questões de acordo com o texto e com respostas completas, como eu sempre peço que vocês façam, seja em exercício ou em provas. Então, letra A, o que é necessário, quais são os documentos necessários se você precisar, se você quiser viajar para a China, para a Índia. Então, são 7 documentos e, de acordo com o texto, são eles ali, né? Passaporte, visto, permissão de entrada, uma foto de passaporte número 2, tamanho 2x2, uma carteira de motorista, identificação de estudante e seguro de viagem, tá? É óbvio que você não vai precisar de todos esses documentos. Se você não tiver algum deles, você somente não vai poder se habilitar de acordo naqueles benefícios. Por exemplo, se você quiser dirigir na Índia, você vai precisar comprovar que você pode dirigir. Então, você tem que ter sua carteira de motorista. A sua carteira de estudante será para você poder fazer sua viagem. E, como se diz, poder ter desconto em museus, em filmes e assim por diante. Mas se você não for um estudante, não é obrigado ter a documentação, obviamente.
Letra B. What is the document foreigners visiting or returning to India will get? Então, os visitantes internacionais, né, estrangeiros, entrando ou saindo da Índia, vão ganhar um arrival card, um cartão de entrada, um cartão de chegada, tá? Letra C. What must a tourist do if he she is carrying a great amount of money in cash? Então, o que que o turista precisa fazer se ele ou ela estiver entrando no país com uma quantidade muito alta de dinheiro? Então, você, se estiver carregando uma quantidade superior a 1 milhão de rúpias, você precisará de alguns outros documentos que estão ali, né? Provar seu endereço, algum documento que indique por que que você está carregando uma quantidade tão grande de dinheiro e assim por diante. E letra D, porque o seguro de viagem é importante. Então, é importante porque ele cobre qualquer coisa que possa acontecer, né? Você sofrer um acidente ou perder algum tipo de documento, precisar retornar ao seu país, de alguma maneira o seguro viagem ele cobre esse tipo de coisas. Na página 46, vocês iam criar exemplos. Então, aqui as respostas eram pessoais, usando o first conditional e o zero conditional. Então, eu trouxe alguns exemplos do próprio livro para vocês. No zero conditional, if you don't respect the rules, you suffer the consequences. E people have teeth problems if they only eat candy. Né? Então, se você não respeitar as regras, você sofrerá as consequências, você sofre as consequências. E pessoas têm problemas bucais, problemas dentais, porque se só comem doces. E no first conditional, they will get a cold if they continue walking barefoot. Eles pegarão um resfriado se eles continuarem andando descalços. Número 2. Também eram respostas pessoais. O livro também traz algumas sugestões para vocês fazerem com o zero conditional. Então, if I have enough money, I live comfortable. Então, se eu tiver muito dinheiro, eu vivo confortavelmente. If you don't share what you have, you are selfish. Se você não divide o que você tem, você é egoísta. Óbvio que essas são sugestões somente de respostas, só para vocês saberem qual é a construção correta, qual o tempo verbal ali que a gente tem que usar para a frase estar no zero ou no first conditional. Aqui é o mesmo exercício, né? Porém, com o first conditional, mas vocês tinham que seguir as instruções entre parênteses. Então, na letra A, precisava usar a forma imperativa. Então, ali está uma sugestão: don't drink too much alcohol. Na letra B, precisava usar o past continuous, sugestão: I am cooking for us. Letra C, precisava usar o can, então, sugestão: she can ask for help. E na letra A, precisava usar o futuro com o will. Então, sugestão: he will ride a bike at the beach, tá? Aquele we apóstrofo LL é a abreviação de we will, ok? E é isso, pessoal. Ficamos por aqui. Se vocês tiverem dúvidas, mandem para teacher. Se não, a gente se encontra na próxima aula online. See you soon, guys. Bye bye.